Acaba que ele nem veio de cano, ele veio de comandante Pandora. Pandora, e era pra ter colocado Shion, mas acho que ele mandou Shion, não sei agora. Pelo menos meu cano tá mais rápido que a Pandora dele, né, Kim? Essa Pandora aí. Cabulosa nesse jogo. Responder aqui, né? Pode jogar. Aqui. Como já era previsto. Faz isso. Vamos contar mesmo com nossa amiguinha aqui, né? Orfeu e ver o que acontece. E o próximo rodada ele vai estar dedicado também no. As energias. Aí ó, o cara flopou, né? Porque nada a ver colocar Doku na frente do Orfeu. Nada a ver, depois fala que o Doku não presta. Fica nisso daí. Kyukyoku Titan Zunova! Vamos resetar o Doku aqui então. Ó, o Orfeu. Parar de causar dano em mim, né, Romba? Tá doido? O problema é que esse flagelo aqui mais. Arrebenta a nossa cara que tudo. Mas vamos eliminar então pelo menos o Orfeu já de uma vez. Quer dizer, sentar, né? Beleza, o Fio foi embora. Beleza, transformou, transformou e vida segue. O lance é. Dá pra transformar aqui ainda, né? Será que é por dois turnos? Peguei o shieldzinho, ele pode purificar o cano, né? Então já vou garantir que o cano faleça. Aqui. Pô, cadê as liras aí pra eu curar novamente, cara? Nem tem que pôr o Doku depois do Orfeu? Sim, quem ataca passivamente, preferencialmente você tem que colocar depois. Até isso, cara. Para, morre, demônio. Olha, foi, ó. Porque no, depois da ação do aliado bufado, ele perde a vez. Ou seja, é melhor você colocar depois da ação dele, entendeu? Aí ele vai ficar uma rodada inteira ganhando buff, atacando com buff. Isso aqui foi. Foi zica esse cara. Sim! Nozen! Shakuryuha! Quem você coloca o Doku na frente é quem ataca ativamente. Um Hada, por exemplo. Ah, sério, velho? Illusion!
pelo menos a minha Artemis tava protegida ali, né? Mas consegui dar aquela fatalidade com skill level 1. É, o amarelo é uns cosmos bem meio assim, né, podemos dizer. Mas vamos puxar aqui o Aldebo. Ó, Ishibaran é o meu counter de Orfeu, galera. Não adianta. Ishibaran é meu counter de Orfeu. Eu tô com medo do tapa que eu vou levar do Araia, né? Shibata nervosa. Vou dar aqui base desse duo. Beleza. Atacar o Orfeu aqui, vai que ele sobreviva, né? Tremendo. Vou esconder. E como eu vou levar muito tapa na cara, então a gente já dá uma protegida aí, né? Putz, olha esse dano do Dokkan no Ará, hein? Pô, faltou devolver um daninho ali, cara. Vamos ver quem que ele vai atrás. Foi no Faraó, no cano? Essa animação é muito tosca. Ah, beleza, ainda temos o cano com zero stacks, né? De determinação, vamos ver o que acontece. Pô, Afrodite agora vai ficar punk, hein? Nossa, Afrodite flopou ali o nosso inimigo, a gente não se importa, né? Pô, velho, sacanagem isso. Ó, meu Orfeu tá invisível. A gente vai induzir ao sacrifício aqui do nosso amigão aqui, né? Dando tudo vai no. Vamos ver se o Shion vai eliminar o Afrodite. Isso aí, ó. Isso aí, ó. Shionzão. E aí, França? Seja bem-vindo, França! A gente tá sofrendo aqui um pouquinho, mas tá suave por enquanto, tá suave por enquanto. Querendo chegar no Imortal hoje. Boa jogada do ano. Aqui você vê várias jogadas inéditas, galera. Como essa jogada aqui do Saint Camp, pintando de 11 mil de dano. A gente vai fazer o quê? Vai fazer isso. A gente vai proteger, que a gente tem mais uma rodada ainda. Toma pisada na cara. Toma, daqui a pouco o Mushion vai embora, porque é difícil, né? Foi embora. Ai, feliz. Mas a gente tem o Orfeu agora com seu ataque nível 1, galera. É por isso que tem que upar skill 3 dele. Que isso, o cara tá tankando demais, né? Que não ativou todas as armas. Essa skill aqui, essa skill é muito ruim. Ah, mas o Orfeu tá pior do que a gente, né, o Doku.
Vamos continuar aqui. Ah, nada a ver, velho. É um pisão do cara, velho. Nível 3, o meu não causa tanto dano, não. Aí ele vai bater 10k de novo, vocês vão ver. Confia, 10k e vai recuperar tudo. Isso aí, ó. Opa, recupera tudo, cara. Vamos lá. Ó, meu pisão. Ah, não. Nada a ver isso. Nada a ver isso. Vocês viram que o meu piso era o mesmo de skill 3 também, velho. Porque o do cara bateu 140 mil. Esse time não tá bom não, mas é o que a gente tem pra hoje, galera. Olha o que a gente tem pra hoje. Só não pode vir Hypnos. Se vir Hypnos, é zica. Até o cara vem de saga de gêmeos contra a minha pessoa, galera. Ó, se vir com 190, se vir com menos de 300 gêmeos, pra mim já tô feliz demais. Pegar a banner com menos de 300 é top. Ah, não, se for pra jogar no automático, melhor desistir, né, cara? Ah, usou build caça, hein? Aí tá, o cara tá no automático, né, velho? Eu só vou jogar contra ele? Nossa, Renato, nossa! Passei fada, velho. Ridícula essa comp. Super porca essa comp. Vou colocar aqui no seco. Nem que eu vou curar aqui, quem eu vou curar aqui, cara? Ele vai dar um turno só. Ele não vai dar kill em ninguém agora. Vamos lá. Então, vamos, Shoryuki. Poxa, por até 36 mil, velho. Até vai ter oportunidade de auto-ataque não, cara. Tem que ir pro 100 segundo ataque do Saga aqui, né? Porque não sei se o Shiryu tanca não. Falta não, vai ser sucesso, regalo. Sucesso, vocês vão ver, Ó, oh, moleque, isso é vaca, Problema que morrada, né? Infelizmente. Jogar vida pro Dalone, né? Vou ter que tirar o... Qual o nome desse chifrudo aqui? O Aldeba, pra pôr alguém de fada, né? A gente não tem dor. Que loucura, cara! Que loucura! Não! Cara, esse jogo tá nada a ver, velho. Cada dia tá mais nada a ver. O que eu posso fazer aqui? Vamos dar um ataque base suave aqui, ó. Mas vamos deixar que a galera soca ali o Odisseus, foda-se pro Odisseus. Pra tirar o mito. Ah, você vai falecer também. Sim. Ó, oh, vaca. Deixa eu ver como tá esse cano aqui. O cano tá... 3553, né? Tem que tomar cuidado com essa mão arrombada aí também, né? Vamos ver aqui o chão dele como é que tá. Chão de Narciso, ó, 2555, chão top. Jogou, ele deu uma explosão galáctica em mim, a meu Aldeba socou a cara dele todinho. Quem é Gêmeos?
diante de um touro divino. Ele tá de árvore, esse combate? Não, ele tá de árvore não. Tem que ser outro, cara. Ah, deixa eu... Tá, vamos renovar aqui. Pô, podia ter curado pelo menos, né? Vai estourar ele também. Estoura ele, hein, Thanatos. Confia no Thanatos, galera. Confia. Isso daí, fi. Thanatão, cara. Thanatão. É um demônio, cara. O que que a gente vai fazer aqui? Aquela alma do Goku, né? Dá ataque em área aí, Tosh. Quero ver se dá ataque em área aí. Mas dá pra bufando esse roubado, esse Shiryu. O Shiryu tá estacadaço. Mas o Shion dele só tem a próxima ação, né? Eu também acho que só tem a... O meu também só tem a próxima ação. Será que ele vai conseguir eliminar o meu Shiryu? Pode não, velho. Tanca, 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 tanca. Isso aí, cara. Isso aí. O que a gente vai fazer agora? A gente vai esconder o nosso Shiryu? Não, porque ele pode atacar no cara lateral, né? Elimina esse campo. Durou lindo, cara. Ixi, agora deu, hein? Agora deu boa. A gente protege aqui o nosso Shiryu. A gente... simplesmente cura tudo, cara. Boa. Ah, agora ele pode eliminar meu Thanatos, né? É isso agora também, né? Esqueci de esconder o Thanatos. Aí flopou, né? Vamos ver se eu finalizo esse cara. Acho que aqui não vai dar boa, não. 63 mil, eu esperava mais, né? Nossa, tá. É, mas eu deixei o Hainan ganhar aqui, né? Ele tá precisando de umas vitórias pra subir de elo, né? Você tem que ser solidário, galera. Dá kill, quase, hein? Deve ter dado uma kill, hein? Foi tudo ali. Salve, Vini! Seja bem-vindo!